Nós estamos indo para o camping Pé na Serra. Para quem vai subir o Rio do Rastro, aqui vai seguir para o Rio do Rastro e vai lá para aquele primeiro parador onde nós estávamos, tá? Então nós vamos seguir aqui, tem ainda 5,5 quilômetros. Vamos pegar um chãozinho agora aqui e vamos lá para o camping. Do céu, sabe aquele ditado que a gente diz assim, onde é que eu fui me enfiar? A primeira indagação que nós fizemos após pegar uma estradinha ontem à noite, bem complicada, e ao chegar aqui foi, onde é que nós se metemos, tá? Situação da Duster aqui, ó, peguei um terreninho bem, com aclive muito acentuado e declive também, meio molhado, assustou. Mas agora, 6 horas da manhã, né amor? Botei uma cara pra fora da Duster. Olhem com nós aqui essa visão. Temos aqui agora na Estância Pé da Serra, em Lauro Miller, que é bem perto da Serra do Rio do Rastro. Mas olha essa visão maravilhosa aqui, ó. Thank you.
E aí, amor, o que que achou do lugar aqui? Pra relaxar, renovar as energias. Lindo, é, né? Ótimo, é muito lindo. É, vale muito a pena, né? Eu dei essa passeadinha hoje de manhã. A Josi ficou aqui lavando até uma roupa. Vocês viram que tem uma cozinha completa lá. Eu mostrei alguma coisa aqui, tá? Não deu pra mostrar tudo, mas é bem legal. Banheiros aqui, tem tudo a infraestrutura. Lá o fogão já tem bujão de gás. Aquelas cabanas ali que eu fui dar uma olhada ali, filmei. E vocês viram, tem 4 cabanas daquelas. Eu falando ali com o seu Mercilo, que é o dono daqui. Muita gente fina ele. Eles alugam, por exemplo, é por final de semana. Sexta, sábado, domingo, R$800 a cabana até 6 pessoas. A de 8 pessoas sai R$1.100 para 8 pessoas. Então, resumindo, se tu vai dividir, vai dar R$140 por pessoa para te ficar na cabana. Para 10.400. É, a Josi falou aqui que é para 8.100 e para 10 pessoas, 1.400. Então, vai dar R$140 por pessoa para te alugar a cabana já com tudo que tem. Gás, tudo que precisar. E esse lugar é lindo aqui. Nós vamos depois começar a fazer umas trilhas ainda. Mas, primeiramente, vamos tomar um cafezão, passado aqui nessa cafeteira italiana que a gringa fez. E depois nós vamos ir ter que ir lá na cidade comprar algumas coisas, porque a nossa intenção era só pousar aqui e talvez ir para algum lugar comer, mas como vocês viram, é tudo longe aqui, dá uns 6 km para nós chegar lá no pé, onde vai subir para o Rio do Rastro, e depois ainda mais um trajeto para chegar meio à cidade, ao mercadinho. Para complementar, a parte aqui do camping é R$50 a diária, então nós estamos pagando R$100 a diária para ficar aqui. Aqui é uma área do camping fechada, como eu mostrei, mas tem uma área aberta, depois eu vou mostrar para vocês ali, tem um helioporto, onde o pessoal pode montar barraca, pode fazer um camping selvagem quem quiser. Tem no alto dos morros lá, a gente vai fazer essas trilhas, tem cascata, tem trilha, tem horrores de coisa aqui para a gente ver. Nós estava saindo para ir para a cidade, para ir para o mercado, e se deparemos ali com o portão fechado, um portão eletrônico. Eu tive que subir uns 300 metros aqui de ré, ó, né? Porque não tem como fazer a volta lá embaixo, lá estava quase atolando. E só para vocês terem uma palhinha de como é que é, ó. É tipo um Rio do Rastro, mas com essas pedrinhas aqui, ó. Eu vou mostrar toda a estradinha depois subindo aqui para vocês verem como é que é. Compra já feita. Estamos a 9,8 km lá do camping. Vamos voltar e subir um pouco da serra. Essa estrada aqui que leva lá para cima do Rio do Rastro, tá? Logo aqui, então, nós vamos virar à direita para ir para a estância Pé da Serra. Bem aqui, ó. E vou mostrar para vocês essa estradinha, porque é muito linda, levando em conta, né, que tem muita curva e muita serra em volta. Olha aí que coisa linda. Olha aqui o piolho, ó. Olha só essa mimoseira. E aí? E aí? Esse aqui que é o dono de todo esse local lindo aqui, ó. Coisa linda, né? Ei. Tranquilo. Aí, meu anjo. E aí? Olha lá, você vai ter que trazer uma coisinha lá, ó. Dá pra ele. É. A Ziema, nós estávamos descendo também, elas estavam correndo ali, né? Tava na nossa frente ali da caminhoneta, né? A Ziema. É, a Ema, é.
Saindo do asfalto dá 5,8 quilômetros, uns 3 quilômetros para cá que começa a pegar aquelas subidas bem íngremes ali, né? Eu vou deixar deixei na íntegra todo esse percurso aí para vocês verem aí se o carro de você sobe, se você se anima. Mas a visão é muito linda, cara, é muito linda. Daqui de cima, então nem se fala, mas tu tá subindo, olhando aqueles cerros em voltas, é completamente estonteante, é fantástico mesmo. O tempo nos ajudou, diz que ficou uns 10 dias fechado, mas nós chegamos aqui agora, olha aí, ó. Que céu lindo. O Rio do Rastro, se não me engano, o topo deve ser para lá, ó. Que eu tava vendo ali pelo mapa, é mais ou menos atrás desse cerro aqui. Porque lá de baixo, a gente tava subindo, a gente conseguiu ver, acho que se não me engano, o pórtico lá em cima do Rio do Rastro, bem de longe. Aquela parte ali, ó, é um helioporto. Mas o pessoal também acampa ali, tá? É um lugar plano, então quem quiser fazer, né, um camping selvagem, né, pousar, montar barraquinha, pode também. E no meio da mata, aqui lá para cima, também tem um lugar amplo. Eu vou mostrar depois nas caminhadas, o pessoal pode fazer, né? Então, um camping selvagem aí, perfeitamente nesse local. Lindo! Hoje é 21 de outubro, sexta-feira, está só nós aqui no momento, mas possivelmente hoje, de tardezinha ou amanhã, vai começar a chegar pessoal. Então vamos começar a aproveitar que nós temos o dono da Baiuca aqui, né? Vamos tomar um choppzinho de vinho. O que que tu vai aprontar aí, amor? Vai fazer um almocinho hoje para nós? O que que vai sair hoje de almoço, então? Vai sair um carreteiro. Carreteiro? Primeiro dia, né, que nós vamos fazer comida, porque antes não valia a pena a gente sair comer. A gente comeu aí, que nem vocês viram, por 20 reais. Agora sim nós compramos umas carninhas, umas coisas ali, como nós vamos ficar aqui isolado um pouco, né? Vai ser legal. E é bem o que nós gostamos mesmo, né, amor? É. Ei, beleza. Vamos tomar um chopp agora, que agora pode. E olha aí, pessoal, serra sendo serra, né? 3 horas da tarde, depois do almoço, começou a fechar o tempo, deu umas pancadinhas de chuva. E agora até minha jaqueta eu tive que pegar. Nós vamos deixar a nossa caminhada, então, acho que para amanhã. Amanhã a previsão é clarear. E olha aqui, tem alguém que já se recolheu para dentro de casa. Se escondeu já aí, amor? Ué, tá com frio? Eu sim, vai chover mesmo. Olha, até fechou a cortina. Então vamos se recolher, gente. Se tiver coisa interessante aí, eu mostro pra vocês, mas acho que só amanhã vai dar pra nós fazer nossas caminhadinhas aí. Vamos dar uma descansadinha agora e ver um filminho por aqui. E a chuva começou lá fora e nós estamos aqui curtindo um filminho, né? Tá bem, hein? Tá quentinha? Vamos fechar nosso apartamento aqui e vamos curtir esse filminho. Finalzinho de tarde, depois de uma pancadinha de chuva, olha aí que bonito, ó. As nuvenzinhas aqui no cerro, ó. Tá na minha altura aqui, que coisa linda, ó. A Serra do Rio do Rastro tem 1.460 metros de altitude. E aqui onde nós estamos está 750 metros. Estou vendo aqui no altímetro. Foi bem como o seu Mirtilo falou, tá? E aqui a gente tem mais para subir. Rio do Rastro ainda a gente vai ter que subir praticamente 800 metros de altitude para chegar no topo da serra. E daqui dá para ver lá embaixo a cidade já, ó, as luzes acesas. de outubro, 7 horas da manhã, o tempinho está um pouco emburrado ainda, uma serração que estava cobrindo tudo aqui até agora, mas já deu uma amenizada. Tá, parece uma garoazinha bem fininha caindo, mas está bem molhada a grama por causa da chuva, muita umidade. Não sei se vai dar para nós dar uma passeada hoje, conhecer alguma coisa. Segundo até um senhor que trabalha aqui, ele disse, olha, para te conhecer tudo aqui, o que tem para conhecer de legal, caminhada, leva uma semana. Infelizmente nós não temos isso. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó, que diz tudo o que tem aqui para a gente conhecer. Aqui tem o Mirante do Rolador, 1,2 km. Mirante Leste, 1,5 km. Aqui a gente consegue fazer tranquilo. Trilha da Cachoeira dos 100 metros, a 4,5 km, é mais longe. Todas as dificuldades, o que vai enfrentar. Trilha da Cordilheira Perdida, 3,5 km, nível de dificuldade alto, auxílio de cordas já ancoradas, ó, então tem que subir e fazer um rapelzinho. Pomar é logo ali em cima, ali, ó, bem legal. 7 quedas a 1,6 km são cachoeiras, 7 cachoeiras de sequências. Tempo entre 30 e 40 minutos, levar água potável. Cachoeira do Funil a 2 km, Mirante da Cordilheira Pequena a 1,3 km, Mirante da Serra do Rio do Rastro, distância 3 km. Bastante coisa legal, acho que a gente conhecer aqui, mas vamos tentar, vamos ver se o tempo vai auxiliar, porque até para caminhar nessa grama, tá bem molhado, ó, tu pisa, você molha tudo, e o meu calçado, meu tênis que eu tenho ali, que entre aspas é para caminhar, né, ele umedece muito, muito rápido, né? As laterais dele são tecidinho e molha. Então se tu pisar nesses lugares que tem água, ele encharca. E daí já viu, caminhar com os pés molhados não é fácil. E tu aí, amor? Tomando um mate?
Tomando mate no matinho. Tomando mate no mato. E aí, será que vai dar pra nós fazer a nossa caminhadinha hoje? Eu acho que vai. Eu acho que hoje tem previsão de sol. É, a serração, tu viu que tava, né, às 6 horas da manhã, isso aqui, aqui dentro, aqui não dava pra enxergar a cozinha lá, pra vocês terem noção, né? Mas agora acho que... Acho eu, é que nem diz o ditado aquele, como é que é? Serração que baixa, sol que racha. Vamos torcer. E olhem só quem veio nos visitar aqui. O piolho. Piolho, o que que tu quer, piolho? Tu veio tentear outra coisinha? Terminou as bananas. Vai ter que ser uma bolachinha mesmo. Isso aqui é danado. Vê a gente de longe e sai atrás. Pra ganhar alguma coisinha, né, piolho? O tempinho tá chove, não molha, mas vamos sair dando só uma caminhadinha. E aqui tem umas placas aqui, ó. Trilha da Cachoeira. Mirante da Serra do Rio do Rastro, Funil, Pomar é aqui. Vamos subir aqui para cima, né? E aqui é o pomar, né? Tá meio sujinho aí, não tem frutas, né? Mas é lindo, ó. E olha a visão, galera. Puxa que pariu. Olha só, amor. A trilha aqui no meio da mata é muito lindo, né, amor? É. Mas tá um atoleiro, né? Ah. Ei, passamos ali por baixo. Eu já umedeceu todos os meus pés do lado ali, ó. Já tô sentindo as meias molhadas. Ah, já que temos aqui, vamos dar uma caminhada mais pra frente. Mas tá bem complicado, ó. Tá muito, muito molhado. Não dá nem pra olhar pra natureza. Tem que ficar olhando onde pisa pra não pisar numa poça de barro. É, depois dessa chuva tá bem complicado. Ele tem uma cerca ali. Será que nós pegamos o caminho certo? É, ele disse que ia ter uma porteira ali. Ah, é? Pula aí, amor, e sobe pela pedra aqui. Que aqui dá pra passar. Que aí tá um atoleiro muito grande. Devagarinho vai. Só cuidar pra não resvalar aí. Cuidado. Aí. A visão aqui, pelo menos, tá ficando muito linda, né? Olha esse paredão aqui do lado. Vamos seguir a trilha, ó. Tá ficando bonito. Vamos ver onde é que vai dar, só. Seguindo a trilha, encontramos mais os amigos do piolho, né, amor? É dois cavalos, acho que é égua, sei lá o que que é. Mais dois burrinhos, né? Não, tem três cavalos aqui. Três cavalos e mais dois burrinhos. Mas o dono aqui falou que esses aqui não dá pra dar muita confiança. Que eles não são que nem o piolho, que tu passa a mão com esse aqui. São um pouquinho meio traiçoeiro. Né, gurizada? Então tudo aqui, eles dizem que tem liberdade pra ficar caminhando por tudo aqui, ó. Não vem que não tem, que já me avisaram que tu é traiçoeiro. Vem pedindo carinho, depois se vira e opa. É, diz que ele é bem assim. Tu vem, passa a mão e ele fica capaz de depois te dar um coice depois. É, esses aqui são bem tranquilos. Deve ser a mamãe, porque é cara dele. É. Deve ser a mamãe. Esse aqui diz que é meio complicado. Vamos seguir, amor, vamos seguir. Vamos seguindo. Vamos seguir o trajeto aqui, porque a gente... Olha aqui, ó. Vamos ver, vamos passar. Sobe em cima dele e manda tô ele passar. Cercada. Descendo a trilha aqui, começou uma garoinha, né? Mas olha os paredão, né? É, ali tem outra pedra. Vamos subir nessa aqui, vamos ver. Olha aqui, ó. Que coisa linda a visão que vai ter aqui. É, ó, tem um riacho lá pra baixo. Dá pra escutar a água. Uns picos de pedra ali, monstruoso. Olha, começou uma garoazinha aí, ó. Já caminhamos 1h20 e temos aqui na estrada ainda, no meio do barro. Ai, garoazinha diminuiu um pouco, mas tá bem complicado aí, ó. Lá, lá. Temos uma cachoeirinha agora aqui, pelo visto. E aí, amor, como é que tá o calçado? É, nem nos tornozelos não embarrou ainda. Seguindo a trilha mais pra cima, mais uma porteira. Casas, cabana, hotel, fazenda, construa a sua. De lá pra cá não achamos nenhuma placa indicando distância, pra onde seguir. Aquelas fitinhas que eu mostrei lá não tem. A gente só seguiu mesmo a estrada que nem tá aqui. Agora sei lá o que que vai dar aqui pra frente. Vamos seguir mais ali pra ver o que que dá. Seguimos a uns 100 metros da porteira e estamos chegando aqui numa casebrezinho aqui, ó. Não sei se já invadimos outra propriedade aqui. Aqui tem uma placa caída e a princípio é lá da querência lá, ó. Lá pra que lado? Trilha Cachoeira dos 100 metros diz que é pra lá. Mirante da Serra do Rio do Rastro pra lá também. Vou deixar escorada aqui. Vamos se abrigar um pouquinho naquele lugar ali, vamos ver. Só pra gente não se molhar tanto nessa garoa. Aqui se tem a visão lá ao longe, ó, de umas cabaninhas lá, amarela. Não sei em que ponto do começo do Rio do Rastro é isso. Tem uma visão só que tá fechada aqui. O cara vê o horizonte lá pra frente. E pra cá é serra. Mas ali foi a primeira placa de toda a caminhada que nós achamos para indicar ali. Só não diz distância também, né, amor? Não fala nada de distância, né? Caminhando mais uns 200 metros, achamos essa outra placa. Que aqui diz Mirante Serra do Rio do Rastro. Não tem seta, então quer dizer que é daqui. A gente deve ter uma visão do mirante lá de cima do Rio do Rastro, acho mesmo. Dá um pico, aqui não dá para ver. Mas lá dá para ver os carros passando bem por lá, ó, no meio da serra.
Possivelmente o mirante deve ser por aqui, agora tá coberto, não sei. Mas deve ser ali por cima. Aí tem uma placa caída aí. O que que diz aí, amor? É? Trilha da Cachoeira dos 100 metros. Vamos começar a descer abaixo de chuva. A Josi lá, ó, desistiu, tá voltando. Embarrou até as canelas ali. Aí eu digo, não, volta, volta que eu vou seguir pra frente. Eu digo, eu já tô tudo aqui, tudo sujo já. Ó, bastante barulho de carro. Logo aqui é a Rio do Rastro subindo. É como diz o ditado, o que é um peido pra quem tá cagado, né? Vambora. Outra plaquinha, trilha da Cachoeira dos 100 metros. Vamos descer aqui. E deve ser pra subir lá pra cima agora. Já dá pra ver um barulho de uma queda d'água. Nessa parte da trilha a gente vê mais plaquinhas, como deu pra ver ali. E as fitinhas laranja, aquela ali, pra demarcar onde tem que andar. Aqui tem, logo ali na frente tem. E aqui a gente tá no meio da mata. Saiu daquela estradinha no meio da mata que a gente tava andando. E fica um pouco mais tranquilo de andar, ó. Como tem pedra, folha, não é tão embarrado, né? Como a gente tava andando lá, que a gente se atolou. Olha só meus pés aí, ó. A trilha depois de entrar na mata fica mais difícil. Tem muita pedra, ó. Mas aqui é bem sinalizado. E aqui tem até uma corda para auxiliar nós descer. Nesse trecho aqui tem que caminhar dentro do riacho. E com esse tempo molhado, ó, é um perigo. Esses limos aqui viram sabão. E essas pedras de quina aí para se machucar, é complicado. Aqui é um lugar lindo, mas molhado tá complicado. E olha aqui, ó, as fitas mandam que tem que subir lá em cima. E eu tô todo molhado, calçado molhado, embarrado. Dá vontade de desistir, mas a vontade de chegar lá para ver o que que tem lá em cima é demais. Eu vou subir. Subi o lado de lá, passei o riacho de novo e estamos subindo desse outro lado aqui. Tem umas cordas para te ajudar, ó. Tem que literalmente fazer um rapel aqui pra gente conseguir transpor e subir esse morro, ainda mais com esse limo. Olha isso aí, ó. Bem complicado. Tem que pisar bem firme e ver se não vai resvalar. Acho que chegamos ao destino. Oh, maravilha. E consegui chegar ao topo, galera. Sofrido, mas deu. Devido às condições adversas, olha só que coisa mais linda. Lala. Oh, maravilha. Aqui os paredão em volta. Agora é 10h50. Nós saímos 8h40 lá do camping. Então praticamente deu 2 horas e 10 minutos de caminhada de lá até aqui. Mas no final, essa visão vale muito a pena, pessoal. Beleza. Já dei uma descansada e agora vem a pior parte, voltar tudo isso. Fica só a dica aí pro pessoal, sempre avise alguém que tu vai fazer essa trilha, tá? Que alguém fique ciente que você vem. Nesse ponto aqui, ó, não pega celular, como lá em vários outros trechos da trilha. Então se você se machucar, acontecer qualquer coisa, pode ser que ninguém fique sabendo. E vamos voltar então. E olha só, o solzinho querendo dar o ar da graça. Achei que foi só eu e a Josi que fomos loucos de fazer trilha nesse barredo. Ah, tem um pessoal vindo ali na caminhada ali, ó. Que tu quer aqui, piolho? Hã? Veio dar uma caminhada também? Agora já é 12h20 já. Então deu praticamente 3 horas e 40 minutos de caminhada. Entre ida e volta, né? Agora pra vir foi bem mais rápido. Porque a gente vai botando o pé no barro, não interessa se molhou ou não, né? Total já tá sujo. E o tempinho tá querendo clarear. Mas tá muito lindo aí, ó. Oh, beleza. Vamos ver se a mulher fez um almoço lá pra nós lá. E tem que tirar esses calçados, porque aí é o jeito que virou, ó. O cheiro tá bom, amor. Senti lá do alto do morrinho ali. O que que vai ter de bom hoje? Uma bisteca de porco? Um pernizinho. Um pernilzinho de porco. Pernilzinho. Vou lá dar um jeito de limpar meus pés, então, lá secar meus pés. Os pés chegam enrugados, é molhado. Vamos dar um jeito de lavar isso aqui, secar, que eu quero ainda fazer uma trilha ainda. Trilha do alto do cerro ali, nem que seja. Tênizinho limpo, sequei com um secador de cabelo da Josi ali. Botei uns talco para ficar bem seco. Tá bem sequinho já esse aqui, ele molha rápido, né? Mas ele seca rápido. E agora vamos pegar esses saquinhos aqui, ó. Aí, ó. E vamos ter que dar mais uma caminhadinha, né? Aí, bota assim, agora aqui, agora não molha os pés.
Agora já é 14h40, não vai clarear esse tempo. Vou aproveitar e fazer mais uma trilha. Eu queria fazer essa trilha da Cordilheira Perdida, que vai subir lá para cima, que é 3,5 km, dificuldade alta, tá? Mas agora nesse horário vai estar complicado. Então vou fazer essa aqui das 7 quedas, que vai ser mais perto e vai dar para aproveitar. É descendo aqui para baixo ali, ó. Tem uma plaquinha que já desce. A Josi não vai ir, até porque ela tá com a dor na perna, né? E se não chover, vai estar bem tranquilo de fazer essa trilha. Nessa direção tem o mirante da Cordilheira Pequena e as 7 quedas. Sete quedas, vamos começar a descer e mirante deve ser também descer. Vamos ver aqui, nós temos na beirada aqui de um cerro aqui que dá para ver. Um peral lá embaixo. Eu acho que nesse ponto aqui já é o mirante. Olhem só a visão, gente. Muito lindo. Aí, dá para ver as casas lá embaixo. Que lindo, ó, lá embaixo lá. Aqui temos um peral para os dois lados. Daqui desce e daqui desce. Então nós estamos no topo aqui, ó. E essa visão que a gente tem. Que lindo, lindo mesmo, ó. Nesse ponto aqui já começamos a descer o cerro novamente. Olhem só a descidinha. Tem que descer por essas pedras. E olha aqui. Segurar nessa corda, meu amigo, e ir descendo. É, o negócio é devagarinho sempre. E você vai lá para baixo. Desceu os pedrão. Tem uma setinha que manda aqui para baixo. E vai descer mais. Resumindo um pouco essa trilha, nós estava descendo lá até embaixo. Agora nós descemos e estamos costeando os pedrão aqui, ó. Voltando pro outro lado. Ó, as pedras aqui escorrendo água. É muito lindo aqui mesmo, mas... Tem trechinhos ali da trilha que o mato tá tomando conta, que tu tem que estar abrindo o mato ali. Mas só de caminhar no lugarzinho desse é muito lindo, né? Olha aí. E aqui segue, vai lá para baixo e você vai, Aguinho. E é para cá nossa trilha, é aqui para cima agora. Até aqui deu uma hora de caminhada. Acredito eu que essa aqui seja uma das quedas, da tal de 7 quedas. Então deve ser... 7 cascatinhas dessas aqui que vão percorrendo aqui, ó, o córrego. Deve ter outra por lá pra frente, vai descendo, mas olha como dá pra ver, ó. É uma mata muito fechada, o pessoal acho que não faz muito essa trilha, pelo menos até aqui. Porque ali, logo ali em cima, a trilha em si praticamente some, tá toda fechada de mato. Eu acredito então que o pessoal não faz muito essa trilha, porque é bem difícil até agora. Eu não vou seguir pra frente, tá? Teria que passar, acho que por aqui lá, eu não vi nenhuma fitinha, mas vai subindo, descendo o morro, não sei, tá? Mas aqui é muito fechado, não tem uma trilha definida para te seguir. Ali tem uma fita, então deve ser uma das cachoeiras. E logo ali tem outra fitinha, ó. Então deve descer por aqui, ó, e seguir. Mas olhem lá, ó, é toda fechada a trilha. O pessoal não usa fazer muito essa trilha aí, olha aqui, ó, logo aqui, ó. Olha como é que é a trilha aqui. Tá bem fechada, então o pessoal não usa fazer muito essa trilha, olha ali, ó. É por aqui que a gente passa. E tu errou o pé, eu quase resvalei. Tu errou o pé aqui, ó. Daqui, ó. Ó aí. Desce pra baixo. Olha aqui, é bem fechada a trilha, ó. O pessoal acho que vai até ali, o cânion ali, né? Aquele mirante. Olha aí, ó. O que que eu falei? Olha aí, ó. Tu pisa e desce pra baixo, porque é só folha aqui na beirada. E o bom é que aqui pega sinal de celular. Tá pegando sinal cheio aqui. Então, que Deus o livre, aconteça qualquer coisa, tu pode ligar pra alguém e te socorrer, tá? Mas vamos seguir. Agora o negócio é subir tudo aquilo de novo. Cadê o nosso rapel aqui? Tá tudo embarrado essa corda. Vambora. Pegar a corda aqui e vamos subindo. Aqui a gente olha lá pra baixo, tu vê que tu tá num lugar bem alto, né? Mas nós temos a 650 metros de altitude. É menos altitude que ali no camping, que é 750. Então nós temos 100 metros abaixo ainda do que o camping. Problema de usar sacos plásticos nos pés. Ó, suou. O meu pé sua demais. Mesmo botando talco, ele suou, ó. A meia tá encharcada. Aí, ó. Encharcou a meia do suor. E aqui por fora, tá seco. Então, deixar tirar esse saco dos pés. Dá só uma ventada nessas meias aqui. Vai ser pior. Aí, ó. Já começou a enrugar os pés, ó. 4h30 agora. Então, deu 1 hora e 50 minutos a caminhada até lá e voltar, tá? E, ó.
Trouxe tudo que eu levei, não deixe nada, nunca deixe nada, absolutamente nada de sujeira no trajeto. Ó. Minha garrafinha, meus sacos aqui, que mais me prejudicou do que ajudou, e minhas meias molhadas. Tô sem meia aqui, ó, mas tô com os pés sequinhos. Ai, ai, vamos descansar um pouco agora. Lembrou aquela hora que eu tava subindo lá da cachoeira e desceu três moças lá pra baixo? O que que elas aprontaram depois aqui, amor? Pode ser que elas vejam esse vídeo aí, né? E se lembre bem que a cagada nós fizemos. O que que elas aprontaram aí? Ali no camping tem o tanque pra gente lavar roupa, lavar calçado. Lá fora, onde eu fui lavar esses meus calçados aqui, ó. Lavei no tanque lá fora, tá? Aí tem o tanque lá fora. Elas entraram na cozinha do camping, na pia. Naquele pia ali que a gente faz comida. Utiliza ali, corta pra lavar cozinhar, pra lavar louça. Elas lavaram as botinas delas lá. Sim. A pia em si, assim, não tiveram a capacidade de limpar. Assim, ó. Chamar de porco ainda tu tá dando um elogio. Sim, preza pela não deixar lixo jogado e fazer as coisas no local certo. É. Tem o tanque pra lavar lá fora. Lavar, gente, assim, ó, não tem nem comentários uma coisa dessa. Não dá pra comentar. Então, se era vocês que estavam lá, né, caminhando, vírus, olha aí, ó, fomos lá e deixamos o nosso rastro lá, né? Lavar em pia, onde se viu, tem aqui, ó, tem torneira aqui fora, gente. Por favor, deixe de ser relaxadas, né? São muito novas para já ser relaxadas. Ai, agora eu vou dar uma limpadinha nesse meus calçado aqui, que ainda tá sequinho. E amanhã, falando com o seu Mercílio ali, ó, ele falando, bem legal. Amanhã daí ele já disse, ó, amanhã nós vamos dar a volta de trator, que é esse aqui, vai ó. Ter um passeio. Um passeio de trator. Tem outro casal, tem outra, acho que família que tá ali na cabana. Então daí, como tem bastante gente, nós vamos dar uma volta nesse aqui, ó. Olha, é puro banco aqui, ó. Daí ele vai no tratorzão e vai fazendo as trilhas por aí. Capaz que nós vamos perder, a pretensão era subir aquela serra lá em cima. Mas como tá tudo nublado, fechado e começou uma garoazinha de novo, não adianta eu subir lá, tá? Até falei com ele agora, ele falou, não, pra te subir lá em cima e tu ver todo os cânions, todo em volta, que tu vê um ângulo de 360 graus lá, tem que estar o tempo limpo. Então, possivelmente amanhã vai estar fechado, né? Então, até eu já tinha ia falar pra Josi aqui pra amanhã cedo nós já pegar e subir o Rio do Rastro, pra a gente não perder a viagem, subir ali, passar um tempo ali e depois descer. Mas como já vai ter a volta de Tatoi, que nem dizia o Felipe, né? Nós vamos dar uma passeada de Tatoi, né? Vamos dar uma passeada de trator ali. E só pra complementar, essa volta aqui de trator, tendo um, sei lá, quantia X, já tá incluso já na valor da diária, tanto lá das cabanas quanto aqui do camping. Então, se nós tivéssemos 4, 5 aqui no camping, aqui, ele faz essa volta aí, não tem cobrança nenhuma adicional, tá? Legal, né? Domingão, 23 de outubro, nosso 12º dia de viagem, né, amor? Aqui por Santa Catarina. E aproveitar esse diazão de sol lindo aqui, ó. E vamos dar uma passeada agora aqui na querência de trator aí, ó. Beleza, o tempo hoje nós ajudou. Já temos acomodado aqui, segurado aqui. E o seu Mercílio pergunta se quer com emoção ou sem emoção. Vamos ver como é que vai ser, imagina, né? E partiu o passeio aqui no Tatoi. E ali já vem o piolho, ó. Vamos, piolho, sobe. Sobe, piolho. Brinca, ele vai junto mesmo. Dá um grito, dá um gritão. Tá bem, hein, amor? Tá gostando do passeio? Ei, olha aí, ó. É? Aperte o cinto, o piloto sumiu. Tá indo pro brejo, seu Mercílio. Tá indo pro brejo. Ei, até o trator já sabe o trajeto aí, ó. Né? Olha aí as barrocas, imagina nós virar nisso aí, ó. Uhul! Aí, ó, visão panorâmica, olha, ó. É, beleza. É, que Beto Carreiro, que coisa, esse aqui melhor aí, ó. É, beleza. Empinando aí, ó. Uhul! Uhul! Segundo! Segura que loucão o motorista aí, ó. Oi, tudo. Ó, entrou água aqui na catrefa, ó. Estragou aí, aí, ó. E aí, amor? Encheu d'água o banco ali. Quer dizer, o banco não? Só falta arrumar os anzol ali. Entra aí, vamos pescar. Pega a rede aí, pega o anzol.
loucão, motorista, tchê. Depois desse passeio top de trator aqui pela estância, nós vamos subir a Serra do Rio do Rastro, né? E depois vamos ver para onde vão. Mas com certeza aqui nós não conseguimos ver praticamente quase nada. Acho que vimos 10%, 20% só do que tem aqui, tá? Então vamos perguntar aqui pro seu Mercilo. Ele ainda deu uma aula aqui do local para nós quando nós estávamos vindo. O que mais? Qual é o tamanho da sua estância aqui? O que tem mais para oferecer aqui? Que com certeza nós não conseguimos ver, conhecer, né? E ver muita coisa daqui. Bom, a estância aqui a gente começou faz uns 15 anos e tivemos dificuldade porque tinha pessoal que estava invadindo aqui, que eles se achavam dono porque vinham caçar aqui. Ah, sim, sim. Aí conseguimos tirar eles tudo e já tomou 15 anos trabalhando, fazendo alguma coisa assim. Era só capoeirão e mato, eles derrubaram tudo, fizeram carvão. E ficou alguma, de 40 anos, cresceu alguma coisa assim que a gente está conservando. Sim. Então a propriedade tem 220 hectares. 220. De uma da ponta dela na outra dá 6 quilômetros. 6 quilômetros. Cachoeiras, tem dezenas de cachoeiras. Sim. Trilhas para caminhada, assim, dentro da propriedade, dá entre 45 a 50 quilômetros. Isso subindo e descendo serra, né? Que nem nós fizemos ali na cachoeira dos 100 metros, aquela. Aquela dos 100 metros tem 4.200 metros para chegar lá. Isso. Dá uns quantos dias de caminhada, então, se o cara quiser conhecer tudo? Ah, eu tô aqui há 15 anos, ainda não conheço tudo. E o senhor tava falando que tem mais cachoeiros ainda no meio das serras né? Que não foi liberada, mas quem quiser seguir... Tem 15 a 20 cachoeiras que ainda... Eu já fui, passei por elas, assim, né? Sim, mas é de difícil acesso. Não foi liberada. Tem que segurar uma carta na manga, né? Ah, sim, sim. De vez em quando larga uma, mais duas e... Sim, mas mais ou menos aqui na sua propriedade deve ter em torno de 45. Ah, umas 30, 40 cachoeiras. Não, é absurdo, é que nem lá embaixo, aquela que tava indo para lá, né? Tem uma e desce lá e vai várias cachoeirinhas. São sete cachoeiras, são sete quedas aquela. Mas vindo para cima daquela sete cachoeiras, para cima, parece que um turista que foi aí, ele quis ver, até chegando na cabeceira do córrego ali, dá mais umas sete, oito quedas assim. Não, é bastante queda, porque a gente está caminhando no meio da mata aqui, tu escuta barulho, né, de água corrente e a cachoeirinha grande. Então, que não tem acesso. Tu vendo aquelas ravinas, aquelas coisas lá embaixo, tu vê que tem bastante coisa ainda escondida por aí, né? Tem a cachoeira de 100 metros que vocês... Aquela foram. Que nós fomos, aquela lá tem foi... Tem uma lenda que diz assim que quem toma banho lá vive 100 anos. Eu não tomei banho, mas tomei um banho da chuva. Eu acho que eu tenho crédito. Encharcar os pés na cachoeira vale também? Dá, né? E eu já tomei na cabeceira dela banho Charinho. Em cima tem uma tipo uma piscina, assim, com areia, tudo muito bom. É. Só que o único problema que tem na cachoeira, quem vai tomar banho, é os homens, que tem que levar um barbante junto. É, por quê? A água é muito gelada. Ah. E depois não acha mais. Não acha mais, imagina, entra pra dentro, tem que deixar um puxador, um tampãozinho pra puxar. Quantos açudezinhos o senhor disse que tem aqui e no verão 40, dá peixe, né? 45 açudes. 45 açudezinhos, todos têm peixe. Todos têm peixe. No verão tá liberado pro pessoal pescar se quiser. No inverno também, só que agora eles estão hibernando, né? Sim, hibernando. Daí é difícil pegar, mas no verão eles pegam. Pegaram um dourado numa açude por 8 quilos. Bicharia? Mas é baita dos bichão, então. Ah, é grande. É, nessa época, então, é meio... Eles ficam meio, que nem diz, hibernando, né? É, hibernando. Mas no verão, eu libero, quando tem bastante gente, eu libero um açude para a gente secar. Sim. Todos têm um cano de 100 milímetros para esgotar. Daí eu ligo, eu abro a tampa lá. Sim. Aí, quando é no outro dia, já está secando. Aí o pessoal vão lá dentro, quem pegar o peixe é dele, né? É dele daí. Vem aqui para um camping, faz trilha, conhece uma imagem maravilhosa dessa aqui, porque isso aqui acordar, lá na sua casa, lá acordar e ver essa visão aqui é de tirar o chapéu, né? É de encher os olhos, né? Quando seca açude, os adultos viram criança. É, imagina. E se jogam barro, tudo. Imagina pegando os peixes na mão, na mão. Nós já temos preparado um lava-jato para limpar o barro, porque senão entope os banheiros. Não, é brincadeira, né? Então tá, aí tem quatro casas, dá até 40 pessoas, né? Tem casa para 6, 8, 10 e 13 lugares. Eu até tinha comentado aqui.
E tem o camping, que daí não tem limite, porque tu sim. pode acampar, não, pode acampar. Área livre, né? O heliporto ali que eu mostrei, né, pro pessoal ali, o heliporto dá para ficar, quem quiser ficar no meio do mato lá, né, mato pode também. Ir. A única coisa aqui que não deixa, e é bom isso aí, fazer fogo aqui nas trempas. Imagina tu fazer fogo aqui no chão, vai virar uma sujeira, né, de carvão. Então é uma coisa. E é que nem eu falei para vocês, vão para as trilhas, vão para os local, não deixe nada, mas que seja um papel de bala. Olha, um palito de dente, não deixe. Vá e volte trazendo o que você levou, né? Isso. As trilhas aqui que nós andamos não achamos nada, então acho que o pessoal é bem... No mato a gente só deixa o rastro. Só o rastro, exatamente. Vai que nem tatu subindo aquelas coisas ali, vai deixando resvalado ali. Aí no verão tem muito tatu pelo pátio aí. É? Não, aqui tem bastante bicho ainda que a gente não viu, né? Tem azema... Tem, acho que o... Qual é? Os peru lá, né? Também tem bastante bicho por aí, né? Que a gente só viu o barulho e não conseguiu ver. Eles estão meio escondidos agora por aí. Então tá, lhe agradeço aí. Agradeço pela estrutura que nos deu aqui. E agradeço também por abrir esse seu estabelecimento aqui, né? Essa sua área aqui pro público, né? Porque isso aqui, querendo ou não, é uma coisa maravilhosa que quem puder, todos podem conseguir, né? Kleder, meus parabéns pela tua simpatia. Tudo bem? Conversa com todo mundo. É que vendedor alegre. Tem que ter uma lábia, tem que conversar, né? O pessoal alegre. Diz que conversa até pelos cotovelos, mas... Sempre alegre, né? Então mas tá. É bom ter uns clientes assim. Sim. Não, aqueles clientes que chegam já carrancudo, de cara fechada, é complicado, né? Aí dá mais chuva ainda, né? Então tá, seu Marcelo. Tá, muito obrigado. Valeu. Até obrigado. A próxima. Vamos ver se nós voltemos aí. Então estamos saindo aqui da Querência a pé da serra e vamos subir o Rio do Rastro. Vamos dar uma curtidinha lá em cima e depois vamos ver para onde vão ir. E mesmo aqui eu falando com o seu Mercilo, mesmo a estradinha aqui sendo bem, uma subidinha bem complicadinha, ele diz que caminhão, ônibus aqui sobe tranquilo. E aqui, ó, não é terra aí, tá? É tipo um pó de brita, que agora seco, fica bem socado, que tu olhando aqui, ó, parece até um asfalto, tá? Então não é que chova vire um barredo, tá? Ali quando nós estava subindo, né, amor, assusta um pouco, porque era escuro, neblina, e tu não tá vendo, e tu vê que as rodas dão umas patinadas, mas tava bem molhado, era uma pós-chuva. Mas aqui agora, ó, sequinho, tá tranquilo de andar, tá? E ele disse que até uma daquelas cabanas dele que tem lá, uma cabana lá, deve ser a menor, acho que lá não vi bem, veio em cima de um caminhão. Então o caminhão sobe aqui, tá? Tranquilo. Mesmo com esses cotovelos aqui sendo chão, dá pra subir tranquilo. Vambora então.